Oi gente, eu passei um tempinho procurando essa solução no site da, da Wacom. É, segui todos os passos, não funcionou para mim. E desde que eu instalei o Catalina, é, tem aparecido muitas muitas solicitações de segurança e privacidade para eu aceitar, aceitar, aceitar e muito chato. E numa das tentativas aqui acabou funcionando. Eu estou tentando configurar isso aqui, né? E tá aparecendo uma mensagem de erro que eu vou mostrar aqui na tela. Vamos lá. Essa mensagem aqui. Configurações de segurança evitaram que o software postasse um evento. Aí ele dá um blá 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 aqui para você fazer. Desbloqueie as configurações é, e verifique se todos os aplicativos da Wacom na lista estão marcados. Todos eles estão marcados. Eu desmarquei, marquei. É, então vá para o monitoramento de entrada de dados e mais uma vez certifique-se que todos os aplicativos Wacom na lista estão marcados. Também, todos estavam marcados. É, você pode precisar se desconectar e se conectar novamente para que as alterações tenham efeito. Eu imagino que seja um reinício do computador. Também tentei isso, nada funcionou. Pode ser o seu caso. Vamos lá. Tirar minha carinha daqui. Fechar isso aqui. O que, que eu fiz que funcionou? Vamos lá. Estranca o cadeadinho. Desbloqueia. Eu peguei isso aqui e deletei. Daqui, monitoração de entrada. Não tem nada. Daí eu vim aqui. Escrevi o Daí eu localizei esse arquivo aqui. com.acon manager. Abri. Certo. Deixei o cadeado. Vamos testar. Opa! Aí, funcionando. Boa sorte aí, gente. Resolvi postar isso aqui para ajudar, já que no suporte da Wacom da não teria que esperar um tempo. E de repente funciona com vocês. Boa sorte aí.